Os melhores no melhor. Terceiro RRS. Você pode aumentando o volume. As melhores você ouve aqui. Como é que é? E aí, Benevides? Grande parceiro aí do Racha de Som de Imperatriz. Tamo junto, garoto. E aí, Alex Ramalho, de Pastos Bons do Maranhão. É 6 de julho no William Race. Alô, São Luís. É só do que se fala.